Aqui estamos juntos mais uma vez para o nosso estudo em grupo. Nós estamos estudando ação e reação. Obras de André Luiz e Chico Xavier. Hoje nós vamos ver o capítulo 14, Resgate Interrompido. Acompanhando o assistente, passamos a cooperar na reharmonização de pequena família domiciliada em subúrbio de populosa capital. E o Deu, o chefe da casa, homem que mal atingira a madureza física, pouco além dos 35 de idade, encontrava em Marcela a esposa abnegada e mãe de seus três filhinhos, Roberto, Sônia e Márcia. Entretanto, seduzido pelos encantos da jovem Mara, moça leviana e inconsequente, tudo fazia para que a esposa o abandonasse. Marcela, porém, educada na escola do dever, dedicava-se ao lar e tudo fazia para não deixar perceber a própria dor. Pelos gestos rudes e pela deplorável conduta em casa, não desconhecia a mortificação do pai e de seus filhos, e recebendo cartas insultosas da rival que lhe disputava o companheiro, sabia chorar em silêncio, confiando-as ao fogo para que não caíssem sob o olhar do esposo. Doía-nos cada noite vê-la em prece ao lado das criancinhas. Roberto, o primogênito, com 9 anos de idade, acariciava-lhe a cabeça, adivinhando-lhe os soluços imobilizados na garganta, e as duas pequeninas, na inconsciência infantil, repetiam maquinalmente as orações ditadas pela nobre senhora, oferecendo-as a Jesus em favor do papai, em atormentada vigília até a noite alta. Agoniava-se de o espírito, observando e deu, estróina, alcançando o lar, tresandando a licores alcoólicos e exibindo os sinais de aventuras inconfessáveis. Se erguia a voz, lembrando alguma necessidade dos meninos, retorquia ele irritado. Vida infame, sempre você a recriminar-me, a aborrecer-me, a perseguir-me com censuras e petitórios. Se quiser dinheiro, trabalhe. Se eu soubesse que o casamento seria isso, teria preferido estourar os miolos a assinar um contrato que me escraviza a existência inteira. E gritando, intemperamente, mostrava-nos a tela das suas recordações em que Mara, a jovem sedutora, lhe surgia à mente como sendo a mulher ideal. Cortejava-a com a esmaecida figura da esposa que as dificuldades acabrunhavam. E, governado pela imagem da outra, entregava-se a chocantes excitações, ansiando fugir do lar. Marcela, em pranto, suplicava-lhe tolerância e serenidade, acentuando que não desdenhava o serviço, despendia o tempo que dispunha na cooperação mal remunerada em favor de lavanderia modesta. Contudo, os afazeres domésticos não lhe permitiam fazer mais. Hipócrita, berrava o marido, que a cólera transtornava. E eu? Que pretende você de mim? Posso acaso fazer mais? Sou um homem dependurado em lojas e armazéns. Devo a todos, por sua causa, simplesmente em razão do seu desperdício. Não sei até quando poderei aturá-la. Não será mais aconselhável? Regresse você à terra que teve a infelicidade de vê-la nascer? Seus pais estão vivos. A pobre criatura em lágrimas emudecia, mas sendo a voz dele estentórica, quase sempre o pequeno Roberto acordava e acorria em socorro da mãezinha, enlaçando-a, estremunhado. E o Deu avançava sobre o miúdo interventor a sopapos, clamando com insofriável revolta: Sai daqui, sai daqui! Qual se o petis, lhe não fora filho mais adversário, confesso, acrescentava, cerrando os punhos: Tenho gana de matá-lo, matá-lo! Todas as noites, essa mesma pantomima. Bandido, palhaço! E o menino, agarrado ao colo materno, sofria pancadas até recolher-se de novo ao leito, em pranto convulsivo. Entretanto, se as filhinhas choramingassem, eis que o genitor se desfazia em ternura, ainda mesmo quando plenamente embriagado, proferindo bondoso: Minhas filhas, minhas pobres filhas, que será de vocês no futuro? É por vocês que ainda me encontro aqui, tolerando a cruz desta casa. E não raro, ele próprio ia reacomodá-las no berço. Silas e nós entrávamos em ação a benefício de Marcela e dos filhinhos. Do atormentado lar, ameaçado de completa destruição,
Demandávamos outros setores de serviço, sem que o assistente encontrasse oportunidade de administrar-nos esclarecimentos. Encontrasse oportunidade de administrar-nos esclarecimentos mais amplos. Todavia, quase que diariamente, à noite ali, aplicávamos alguns minutos em tarefas que nos falavam os resfolhos do coração. Contudo, apesar de nosso esforço, o chefe da família demonstrava-se cada dia mais indiferente e distante. Enfadado, irritadiço, não concedia à esposa nem mesmo a gentileza de leve saudação. Fascinado pela outra, passara a odiá-la. Pretendia desobrigar-se do compromisso assumido e trilhar nova senda. No entanto, como atender ao problema do amor às pequeninas? Sinceramente, pensava de si consigo. Não amava a Roberto, o filho cujo olhar o acusava sem palavras, lançando-lhe em rosto o censurável procedimento. Mas adorava Sônia e Márcia com desvelada ternura. Como ausentar-se delas no desquite provável? De certo, a companheira teria assegurados, perante a lei, os direitos de mãe. Senhora de nobre conduta, Marcela contaria com o favor da justiça. Refletia, refletia, ainda assim, não renunciava ao carinho de Mara, cuja dominação lhe empolgava o sentimento enfermiço. Fosse onde fosse, registrava-lhe a influência sutil, a desfibrar-lhe o caráter e a dobrar-lhe a cerviz de homem que, até encontrá-la, fora honrado e feliz. Por vezes tentava subtrair-lhe ao jugo, mas debalde não conseguia. Marcela apresentava o semblante da disciplina que lhe compedia observar e da obrigação que lhe cabia cumprir, quando Mara, de olhos em fogo, lhe acenava à liberdade e ao prazer. Foi assim que lhe nasceu no cérebro doentio uma ideia sinistra: assassinar a esposa, escondendo o próprio crime, para que a morte dela, aos olhos do mundo, passasse como sendo autêntico suicídio. Para isso, alteraria o roteiro doméstico. Procuraria abolir o regime de incompreensão sistemática, daria tréguas à irritação que a senhoreava e fingiria ternura para ganhar confiança. E depois de alguns dias, quando Marcela dormisse, despreocupada, desfechar-lhe-ia uma bala no coração, despitando a própria polícia. Acompanhamos-lhe a evolução do treslocado plano, porquanto é sempre fácil penetrar o domínio das formas-pensamentos. Vagarosamente construídas pela criatura que as edificam apaixonadas e persistentes em torno dos próprios passos. Na aparente calmaria que sustentava e deu, embora sorrisse, exteriorizava ao nosso olhar o inconfessável projeto, armando mentalmente o quadro criminoso, detalhe por detalhe, para defender Marcela, porém, cuja existência era amparada pela mansão que representávamos, o assistente reforçou na casa o serviço de vigilância. Dois companheiros nossos, zelosos e abnegados, alternativamente ali passavam a velar, dia e noite, de modo a entravar o pavoroso delito. Achávamos-nos, certa feita, em atividade assistencial ao pé de alguns doentes, quando o irmão em serviço veio até nós, comunicando inquieto a precipitação dos acontecimentos. De alma aturdida pela influência de homicidas, desencarnados que lhe haviam percebido os pensamentos expressos, intentaria deu aniquilar a companheira naquela mesma noite. Silas não vacilou. Demandamos de imediato a casa singela em que se reunia a equipe doméstica atormentada. Dispondo da extensa autoridade que se lhe achava investido, o nosso orientador, empregando o concurso de entidades amigas em rotina de trabalho nas vizinhanças, inicialmente baniu os alcoólatras e delinquentes desencarnados que ali se acolhiam. Apesar da providência, o plano infernal, na cabeça de nosso pobre amigo, evidenciava-se integralmente maduro. A madrugada ia alta, com o coração precípite, relanceando o olhar medroso pelas paredes nuas do gabinete em que examinava o pente de uma pistola. Qual se nos adivinhasse a presença, o chefe da família revelava-se disposto à consumação do ato execrável. Revestindo-se-lhe todo o cérebro, surgia a cena de um assassínio, calculadamente prevista, movimentando-se em surpreendente sucessão de imagens.
Oh, se as criaturas encarnadas tivessem consciência de como se lhes exteriorizam as ideias, certamente saberiam guardar-se contra o império do crime. O irrefletido pai pensava demandar o aposento dos filhos para trancá-los à chave, de maneira a evitar-lhes o testemunho, quando Silas, de improviso, avançou para o leito das meninas e, utilizando os recursos magnéticos de que dispunha, chamou a pequena Márcia em corpo espiritual e rápida contemplação dos pensamentos paternos. A criança, em comunhão com o quadro terrível, experimentou tremendo choque e retornou de pronto ao veículo físico, branda, bradando, desvairada, como quem se furtasse ao domínio de asfixiante pesadelo. Papai, paizinho, não mate, não mate! E o Deus, a esse tempo, já se encontrava à porta, sustendo a arma na destra e tentando manobrar a fechadura com a mão livre. Os gritos da menina ecoaram em toda a casa, provocando alarido. Marcela, no átimo, pôs-se de pé, surpreendendo o marido ao pé da filha, e junto deles o revólver, augurando maus presságios. A mulher bondosa, incapaz de suspeitar das intenções dele, recolheu cautelosamente a arma e, crendo que o esposo pretendia suicidar-se, implorou em prantos: Ó, Deus, não te mates. Jesus é testemunha de que tenho cumprido retamente todos os meus deveres. Não quero o remorso de haver cooperado para semelhante desatino, que te lançaria entre os réprobos das leis de Deus. Procede como quiseres, mas não te despenha ao suicídio. Se é de tua vontade, monta nova casa em que vivas com a mulher que te faça feliz. Consagrarei minha existência aos nossos filhos. Trabalharei conquistando o pão de nossa casa com o suor de meu rosto. Entretanto, suplico, não te mates. A generosa atitude daquela mulher sensibilizava-nos até às lágrimas. O próprio Eudeu, não obstante o sentimento empedernido, sentia-se tocado de piedade, agradecendo no íntimo a versão que a esposa digna e abnegada oferecia aos acontecimentos, cuja direção não conseguiria prever. Encontrando a escapatória que de há muito buscava, longe de ouvir os brados da consciência que o concitavam à vigilância, exclamou a feição de vítima: Realmente não posso mais. Agora, para mim, só restam dois caminhos: suicídio ou desquite. Marcela, com o auxílio do assistente, descarregou o revólver, reconduziu as crianças ao sono e deitou-se atribulada. Nos olhos tristes, lágrimas borbulhavam na sombra enquanto orava, súplice na torturada quietude do seu martírio silencioso. Ó, meu Deus, compadece-te de mim, pobre mulher desventurada. Que fazer, sozinha na luta, com três crianças necessitadas? Todavia, antes que a dor pungente se metamorfoseasse em desânimo destruidor, Silas aplicou-lhe passes balsamizantes, hipnotizando-a com o que a flagelada senhora, em desdobramento, se colocou quieta diante de nós. Tomando-nos a conta de mensageiros do céu, na cristalização dos hábitos em que comumente mergulham as almas encarnadas, ajoelhou-se e rogou amparo. Silas, porém, soergueu a bondoso e explicou: Marcela, somos apenas teus irmãos. Reanima. Reanima-te, não te encontras sozinhas. Deus, nosso Pai, jamais nos abandona. Concede-se em liberdade a teu esposo, embora saibamos que o dever é uma bênção divina, da qual pagaremos caro a deserção. Que Deus rompa os laços respeitáveis dos seus compromissos, se é que julga seja essa a única maneira de adquirir a experiência que deve conquistar. Haja, porém, o que houver, ajuda-o com tolerância e compreensão. Não lhe queiras mal algum. Antes, roga a Jesus, o abençoe e ampare, onde esteja, pois o remorso e o arrependimento, a saudade e a dor para os que fogem das obrigações que o Senhor lhes confia, convertem-se em fardos difíceis de carregar. Sabemos que a ele te ligaste em sagrada aliança na empresa redentora do pretérito próximo. Ainda assim, se ele esmoece à frente da luta, em pleno exercício da faculdade de escolher, não seja justo lhe violentes o livre-arbítrio, impondo-lhe atitudes que a ele compete cultivar. E o Deus ausenta-se agora dos contratos que abraçou, a benefício de si mesmo, e interrompe o resgate das contas que lhe são próprias. Voltará, porém, mais tarde, aos débitos que ouvida. Talvez seja onerado perante a lei. Não te lamentes, contudo, e segue.
Adiante, sejam quais forem as lutas que te descem ao coração. Resigna-te e não temas. Faze dos filhinhos o apoio firme na caminhada. Todo sacrifício edificante no mundo expressa enriquecimento de nossas almas na vida eterna. Renuncia, pois, ao homem querido, respeitando-lhe os caprichos do coração, e aguarda o futuro com esperança. E por que Marcela chorasse, receando por vir em face das contingências materiais, Silas apagou-lhe a cabeça e asseverou prestimoso: para mãos dignas jamais faltará trabalho digno. Contemos com a proteção do Senhor e marchemos com desassombro. Enxuga o pranto e ergue-te em espírito à fonte do sumo bem. Nesse interim, parentes desencarnados da jovem senhora assomaram carinhosamente ao recinto, estendendo-lhe as mãos. O nosso orientador confiou-lhes Marcela, chorosa, rogando-lhe ajuda para que a víssemos restaurada. Retiramo-nos em seguida. Foi então que nossas perguntas explodiram insopitáveis. Por que Marcela, meiga e honesta, era odiada pelo esposo assim tanto? Por que a preferência lhe deu pelas filhas, com tanto desdém pelo primogênito? E a separação em perspectiva? Seria justo procurar o nosso mentor, fortalecer aquela mãezinha desventurada para o desquite, ao invés de incentivá-la à recuperação do amor e do devotamento do companheiro? O assistente sorriu com manifesto desencanto e obtemperou: há mais anotações do apóstolo Mateus. Mateus diz: certa passagem, da qual afirma Jesus que o divórcio na terra é permitido a nós outros pela dureza de nossos corações. Aqui, a medida deve ser facultada à maneira de medicação violenta em casos desesperadores de desarmonia orgânica. Na febre alta ou no tumor maligno, por exemplo, a intervenção exige métodos drásticos, a fim de que a crise de sofrimento não culmine com a loucura ou com a morte extemporânea. Nos problemas matrimoniais agravados pela defecção de um dos cônjuges, ou mesmo pela deserção de ambos do dever a cumprir, o divórcio é compreensível como providência contra o crime, seja ele o assassínio ou o suicídio. Entretanto, assim como o choque operatório para o tumor e a quinina para certas febres, são recursos de emergência, sem capacidade de liquidar as causas profundas da enfermidade, as quais prosseguem, reclamando tratamento longo e laborioso. O divórcio não soluciona o problema da redenção, porque ninguém se reúne no casamento humano ou nos empreendimentos de elevação espiritual no mundo sem o vínculo do passado. E esse vínculo, quase sempre, significa débito do espírito ou compromisso vivo e delengado no tempo. O homem ou a mulher, desse modo, podem provocar o divórcio e obtê-lo como sendo o menor dos piores males que lhes possam acontecer. Ainda assim, não se libertam da dívida em que se acham incursos, cabendo-lhe voltar ao pagamento respectivo, tão logo seja oportuno. E porque as nossas muitas interrogações pairavam no ar, o generoso orientador prosseguiu: no caso de Udeu e Marcela, já meticulosamente estudado em nossa mansão, temos duas almas em processo de reajuste há vários séculos. Para não nos perdermos em compridas perquirições, convém lembrar tão somente algumas notas da existência última, em que ambos, como marido e mulher, aqui mesmo no Brasil, se entregaram a difíceis experiências. Ele, depois de casado, continuou irrequieto entre a irresponsabilidade e a aventura, nas quais seduziu duas moças, filhas do mesmo lar. Primeiramente, enganou uma delas, abandonando a esposa que a lei lhe havia confiado, passando, porém, ao convívio da segunda companheira, que patrocinava o desenvolvimento da irmãzinha menor, que os pais, à beira do túmulo, lhe haviam entregue. E o Deu não vacilou em aguardar-lhe a floração juvenil para submetê-la igualmente aos seus caprichos inconfessáveis, entrando em franca decadência moral, precipitou-as no meretrício, em cujas correntes de sombra as pobres criaturas se viram quais andorinhas aprisionadas na lama. Abandonada a esposa, que era então a mesma companheira de agora, a sofredora mulher, incapaz de sofrear seu insulamento, após 5 anos de expectativa e solidão,
aceitou a companhia de um homem digno e trabalhador, com quem passou maritalmente a viver. Os dois correram sobre os dias, e quando Ideu, ainda relativamente moço, mas integralmente vencido pela intemperança e pelo reboche, regressou doente à cidade em que se havia consorciado, buscando o aconchego da esposa, cuja fidelidade carinhosa ele mesmo destruíra, não mais na ânsia de ajudá-la, mas de amá-la, e sim no propósito de escravizá-la por enfermeira de seu corpo abatido. Eis que a reencontra feliz junto de outro, movido de incompreensível ciúme, de vez que regenera o lar sem motivo justo, de vez que renegara o lar sem motivo justo, não suporta ver a alegria da companheira, matando-lhe o eleito do coração. Dentro em breve, todo o grupo de Ildeu infelicitou-se, se reúne, inclusive ele próprio, na esfera espiritual, onde a justiça da lei só peça os méritos e deméritos de cada um, e com o amparo de abnegados benfeitores, regressam as personagens do drama doloroso ao resgate na reencarnação, com Ildeu à frente das responsabilidades, por ter maiores culpas. Marcela concorda em auxiliá-lo e retoma o posto antigo, ajudando na condição de esposa fiel. Roberto é o companheiro assassinado que volta, do qual Ildeu é devedor à própria vida. Sônia e Márcia são as duas irmãs que ele arrojou o vício e a delinquência, dele esperando hoje, como filhas queridas, o necessário auxílio para a reabilitação. O assistente fez pequena pausa e acrescentou: vocês não ignoram, porém, que a reencarnação no resgate é também recapitulação perfeita. Se não trabalhamos por nossa intensa e radical renovação para o bem, através do estudo edificante que nos educa o cérebro e do amor ao próximo que nos aperfeiçoa o sentimento, somos tentados hoje pelas nossas fraquezas, como éramos tentados ainda ontem, porquanto nada fizemos pelas suprimir, passando habitualmente a reincidir nas mesmas faltas. Segundo observam, Ildeu, displicente e surdo aos avisos da vida, é o mesmo homem do passado, buscando a suposta felicidade fora do templo doméstico, desprezando a esposa, querendo estremecidamente as filhinhas nas quais revê as companheiras do pretérito, e nada faz por perder a instintiva aversão pelo filhinho, em cujo contato adivinha o antigo rival que lhe foi vítima da fúria arrasadora. Mas, indagou Hilário, se ele não encontra em Marcelo o amor integral, por que razão ainda agora, na presente romagem terrena, a teria desposado? A afetividade juvenil não é sinal de confiança e ternura? Sim, encareceu Silas bondoso, é preciso considerar que nos achamos ainda longe de adquirir o verdadeiro amor, puro e sublime. Nosso amor é, por enquanto, uma aspiração de eternidade encravada no egoísmo e na ilusão, na fome de prazer e na idolatria sistemática, que fantasiamos como sendo a celeste virtude. Por isso mesmo, a nossa afetividade terrestre, quando na primavera dos primeiros sonhos da experiência física, pode ser um conjunto de estados mentais, consubstanciando simplesmente os nossos desejos. E nossos desejos se alteram todos os dias. Em razão disso, recordemos o imperativo da recapitulação. Nessa ou naquela idade física, o homem e a mulher, com a supervisão da lei que nos governa os destinos, encontram as pessoas e as situações de que necessitam para superarem as provas do caminho. Provas indispensáveis ao burilamento espiritual de que não prescindem para a justa ascensão das esferas mais altas. Eu vou fazer um parênteses. Por isso chama prova. Quando a gente estuda na escola, periodicamente a gente passa por uma prova. O que é uma prova? Você tem que fazer aquilo que aprendeu a fazer. Então, na vida é a mesma coisa, a gente passa pela prova. A gente tem que provar, mostrar que foi capaz de aprender a lição. E para isso precisa passar pela mesma situação. Os fatos se repetem para a gente
provar, para a gente mostrar que é capaz de superar aquela falha. Continuando. Assim é que somos atraídos por determinadas almas e por determinadas questões, nem sempre porque as estivermos em sentido profundo, mas sim porque o passado a elas nos reúne, a fim de que por elas e com elas venhamos a adquirir a experiência necessária à assimilação do verdadeiro amor e da verdadeira sabedoria. Toda essa obra de André Luiz vem mostrando isso. Nada é casual. As alegrias não são casuais e as tristezas não são casuais, os dramas não são acidente. É tudo premeditado pelos nossos próprios energias. Nosso próprio perispírito vai ecoando tudo isso. É por isso que a maioria dos consórcios humanos, por enquanto, constituem ligações de aprendizado e sacrifício, em que muitas vezes as criaturas se querem mutuamente e mutuamente sofrem pavorosos conflitos na convivência uma com as outras. Esses embates alinham-se os recursos da redenção. Quem for mais claro e mais exato no cumprimento da lei, que ordena seja mantido o bem de todos, acima de tudo, mais ampla liberdade encontra para a vida eterna. Quanto mais sacrifício, com serviço incessante pela felicidade dos corações que o Senhor nos confia, mais elevada a ascensão à glória do amor divino. Faço outro parênteses. Nos casamentos, se a pessoa trabalha, se a pessoa age para o bem e a felicidade do seu parceiro, a chance desse relacionamento dar certo se multiplica se o outro também faz isso. Então, um vive para a felicidade do outro. Nós não vamos ter um gesto que magoe o outro. Então, esse amor só vai crescendo. Então, se as pessoas passassem a ter nos relacionamentos esse objetivo, tudo ficaria mais fácil e mais agradável para todos nós, não é? Seguindo, então, aduzi, nosso amigo Iudeu está interrompendo o pagamento da dívida em que se empenhou. Isso mesmo. E Marcela, perguntou Hilário, garantirá por ele a sustentação do lar? É o que esperamos e tudo faremos para auxiliá-la, já que o esposo, mais uma vez, faliu nos contratos assumidos. Não será lícito contar matematicamente com o heroísmo dela à frente da casa? Insistiu meu colega. Quem poderá medir a resistência dos outros? Falou Sila sorrindo. Marcela é senhora de si e, com a deserção do esposo, é chamada a encargos duplos. Desejamos sinceramente que ela seja forte e se sobreponha às vicissitudes da existência. Mas, se resvalar para delituosos desequilíbrios que lhe comprometam a estabilidade doméstica, na qual os filhos devem crescer para o bem, mais complicado e mais extenso se fará o débito de Iudeu, porquanto as falhas que ela venha a cometer serão atenuadas pelo injustificado abandono em que a lançou o marido. Quer dizer, se ela errar, a conta é dele, porque ela errou por culpa dele. Quem se faz responsável por nossas quedas experimenta em si mesmo a ampliação dos próprios crimes. Hilário meditou, meditou e disse em seguida: Imaginemos, porém, que Marcela e os filhinhos consigam vencer a crise, esmagando com o tempo as necessidades de que são agora vítimas. Figuremo-los terminando a atual reencarnação com plena vitória moral em confronto com Iudeu. Retardado, impenitente, devedor, se a esposa e os filhos, então definitivamente guindados à luz, dispensarem qualquer contato com a sombra, em franca ascensão às linhas superiores da vida, a quem pagará Iudeu o montante das dívidas em que se agrava? Silas estampou significativo gesto facial e explicou: Embora estejamos todos, uns diante dos outros, em processo reparador de culpas recíprocas, em verdade, antes de tudo, somos devedores da lei.
em nossas consciências. Fazendo mal aos outros, praticamos o mal contra nós mesmos. Caso Marcela e os filhinhos se ergam um dia a plenos céus, e na hipótese de guardar-se nosso amigo mergulhado na terra, vê-los aí o deu na própria consciência, sofredores e tristes, quais os tornou, atormentado pelas recordações que traçou para si mesmo, e pagará em serviço a outras almas na senda evolutiva o débito que lhe onera o espírito. De vez que ferindo os outros na essência, estamos ferindo a obra de Deus, em cujas leis soberanas nos fazemos réus infelizes, reclamando quitação e reajuste. Eu devia ter marcado de amarelo. Então, se a esposa e as crianças superarem esses problemas com dignidade, se livram desse resgate com o Ildeu. E o Ildeu vai ter que resgatar isso com outro grupo, com semelhante situação. E sabemos que está cheio por aí, né, meus amigos? Isso quer dizer, a palavra de Hilário, porém, foi cortada pela observação do assistente, quem se surpreendendo às ideias falou firme. Isso quer dizer que se o deu mais tarde desejar reunir-se a Marcela, Roberto, Sônia e Márcia, então redimidos nas esferas superiores, deverá possuir uma consciência tão dignificada e sublime quanto a deles. De outro modo, a não se envergonhar de si mesmo, considerando-se probabilidade de triunfo para a esposa e os filhinhos nas provas árduas que o porvir lhes reserva. Deus meu, clamou Hilário triste, quanto tempo então para uma empresa dessas? Quanta dificuldade para o reencontro se os entes queridos não se dispuserem a esperar? Sim, confirmou Silas. Quem se retarda por gosto não pode queixar-se de quem avança. A cada um segundo as suas obras, ensinou o divino orientador, e ninguém no universo conseguirá fugir à lei. Eu e Hilário, profundamente tocados pela lição, calamo-nos, confundidos, para orar e pensar. Muito boa lição, muito boa, que nos serve a todos. E serve ainda para entendermos as dezenas ou centenas de casos que vemos todos os dias em toda a parte. No dia em que as pessoas perceberem que nós estamos aqui a serviço de nós mesmos, para conosco mesmo, a gente vai encarar as oportunidades da vida de uma forma diferente. Para isso estamos estudando, não é verdade? Mas vamos às observações. Ninguém se reúne no casamento humano ou nos empreendimentos de elevação espiritual no mundo sem o vínculo do passado. Com o divórcio, não se libertam da dívida os que se acham em cursos devendo-lhes, deve estar erro de grafia, devendo-lhes voltar ao pagamento respectivo, tão logo seja oportuno. Importante que as razões para o casamento sejam sinceros, para que perdurem apesar das dificuldades, ou teremos que voltar e trilhar os mesmos caminhos até acertarmos. Não existe acaso. Somos atraídos por determinadas almas e por determinadas questões, nem sempre porque as estimemos em sentido profundo, mas sim porque o passado a elas nos reúne, a fim de que por elas e com elas venhamos a adquirir a experiência necessária à assimilação do verdadeiro amor e da verdadeira sabedoria. Temos que ser realistas e sinceros com nossas tendências e buscar o equilíbrio para podermos manter no rumo certo. É, meus amigos. Nós aos poucos vamos entendendo todas as razões das mazelas que vivemos e passamos a ter uma forma diferente de encarar tudo isso, e com isso o fardo fica mais leve, não é verdade? Como é bom a gente quitar uma conta. Deixo aqui meu e-mail, que está errado, nfeliz52@gmail.com. Desculpe a falha, ok? Espero contato de vocês para que possamos estudar juntos, não é verdade? Até o próximo capítulo!